up, gang? Welcome to the channel. This is your boy Eddie. And this is Rod. Back at it again. Another reaction. Today we got something special, right? Yeah. Like always. Yeah, like always. We got MVBL. Thug Life. Thug Style. Yeah, wow. Thug Style. Yeah, Thug Style. Rationals, I guess. Yeah. Yeah. Thug Life. Yeah, so if you're new here, consider yourself subscribing to the channel, like the video right now, and leave a comment down below. Any song you want us to react to, just write it down in the comments. I'm gonna check it out for you guys. Yeah, that's it. Let's get it. Let's go. Thug Style. This is the guy from Bella B2. Yeah. Scary one. Yeah, it's scary one. Yeah. It's taking forever to start. Yeah. It looks like a movie or something. Yeah. Well, just change it. Yeah. Brazil. Rio. Eu só quero saber por que você tá gritando, chamando a atenção de quem passa me envergonhando. Mulher que não respeita, meu coração não aceita. Eu tento te agradar e você sempre faz desfeita. Pra ver se tu direita, vou te deixar no sereno. Agora vai ter que provar. Tá dando show de graça. Best crowd forever, man. And it's funny, it's not even a show. And yeah, like they're just in the street. Yeah, just in the street, they got a crowd. Yeah. Você perdeu, tá afim de acreditar nos outros. This is a battle? Yeah, it seems like a rap battle. Yeah, it seems like a rap battle. Eu suas amigas que ficam me queimando na sua mente, ficam cheia de foguinho quando você tá ausente. Não queira ser inocente, você não é criança. Se elas estão com intimidade, é que você deu confiança. Não sou mina do tipo que gosta quando apanha. Se eu der bola nas suas costas, vou passar como piranha. Lá vem você de novo com esse assunto. Se isole, não se esforça pra tentar entender meu mundo. Estilo vagabundo. Você sempre me sufoca. Transforma em confusão que começa em fofoca. E nem se toca que a fila tá andando. E eu sem paciência pra ouvir você falando. O papo foi dado, você ignorou. Pra mim acabou, cansei de ficar batendo palma pro teu show. Tem chance de você mudar, que agora é tarde. Não vou ficar com cara que me trai tipo um covarde. Cínico, sonso, pensou que eu não sabia. Que o pouco tempo que sobra tu vai pra academia. Só quer saber de malhação e fumo todo dia. Você na cachorrada enquanto em casa eu dormia. Você que me vigia já me conheceu assim. Não tá mais aguentando, não vem pôr a culpa em mim. Como assim? Dizendo que somente eu errei. Amizade com piranha não dá certo, eu te avisei. Ficou de leve trás. Eu só quero paz. Então agora vai embora, mete o pé e não me ligue mais. Escândalo de mulher, eu já sei como é que é. Fala xinga, chora e continua no meu pé. Toda mina que você bota para me escutar, tu vai embora, o papo muda, ela fala que quer me dar. Vou esculachar, seu traíra. Não vem me difamar, me arrasar com mentira. Tu tá muito confiante, me tratando tipo Amélia. Você de ser boba e me vestir tipo uma velha. Ai. Pode ter várias, mas sou eu que te aturo. Chega em casa estragado, quer dormir, eu tento te procuro. Não me dá assistência e abre concorrência. Sinceramente, com você perdi a paciência. Vai se arrepender. É sem retorno, se quiser continuar, se prepare pra ser corno. Tá mostrando quem tu é. Não, você quer ser mané. Sai do meu caminho, vai viver sozinho. Já é. Ninguém te quer, só eu que te aturava. Te dava mal moral e você nem se importava. Rachou a cara e terminou do jeito chato. Não tava no roteiro, você tem que interpretar o rato. Que foi pego no ato com a calça riada. Quem quer ficar com tudo tem nada. Sua conversa tá desafinada.
sou. Você é um canalha que deixou falha. Damn. This was interesting. Yeah. So Doug Style, they did in the middle, they say player style. About how a player in Brazil acts usually. Not sure. I don't think he's only in Brazil. I think. The players. Yeah, all the players. Thanks God I'm not one, man. And then I think usually they got a girl and the girl will get into a fight with him. They will start to have those arguments. Like the guy was the player, obviously, and the girl was like, like acting like a normal girl. Doesn't want him to be like that, or she gonna live with him. Yeah. And she got friends there. When you're in front of her, they're like, oh, he's a bad guy and all that, but they want him. Yeah, they want him. I don't know. Yeah, that was interesting. Yeah. That's weird. Yeah, it's kind of saying all that stuff to your brother. Yeah, it's kind of weird. Damn, man. But in overall, the song was good. Yeah, the overall, we like. Yeah, the overall was pretty good. It was like a rap battle. Yeah. More like rap battle. You got his dope flow, scary voice, and she also got work scary face. Yeah, he's massive. And she said something about he's always working out, something. Don't take care of health. I saw something like that. She said that. Yeah, guys, that's it. That's it for today. Really enjoyed it. If you're new here, consider yourself subscribing to the channel, like the video, and leave a comment down below. Any song you want us to react to, just write it down in the comments. And we're gonna check it out for you guys. Yeah, that's it, and see you guys next time.